Pietro detesta sapato, detesta pôr meia. O pezinho, um com a meia, outro sem, porque ele já arrancou, né? Dá pra mania dele. Fica com a língua pra fora. Limpina a barriga desse jeito é porque tem. Ele quer sair da cadeirinha. Não posso falar, que eu falo, ele presta atenção. Thank you.